Cartag de Lenga Este. Urbe, Vatirikinho, Ivenit, Marmoria, Reliquit. Vini, Vini, Vec. Fago, esse suai, Kenku, Fortunae. Quetero, Kenzeu, Cartagine, F. Alô, amigos, alô, galera, estamos de volta para o 70º episódio do podcast Roma Nua e Crua. Quem vos fala é Bruno Prandi, e no backstage, ele, o Arthur Dido, Douglas de Brito. Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Vamos saudar a nossa tetrarquia. Imperator Maximus Nicolaus Prandi. Nossos Césares Lucas Prandi e César Casuari. E nosso primeiro senador, Danilo de Oliveira. Vamos recapitular. Então, no episódio passado, vimos a conspiração catilínea ou conspiração catilinária. É um plano aí de golpe de Estado, meio, como posso dizer, meio atrapalhado, que não é muito bem planejado nem pensado e não dá nem um pouco certo. Acaba com os conspiradores sendo mortos no Fórum Romano por Cícero, então cônsul de Roma, e com a ajuda de Catão. Entramos em Júlio César, então vamos direto para o episódio. Roma, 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 nua e crua. Bom, finalmente chegamos nele, Caio Júlio César, o meu personagem histórico favorito, não apenas de Roma, mas de toda a história. Você é meu crush, crush, crush. O cara era muito zica, espero aqui fazer jus à história dele e poder transmitir isso. Já quero logo deixar de cara que vai ter múltiplos episódios. Então, se você está chegando agora e quer conhecer um pouco mais da história de Roma, temos mais de 60 episódios aí para trás para vocês conferirem. Mas quem está chegando agora, dá para vir daqui e tomar sequência, né? Eu sempre tento ir mantendo a linha do tempo de Roma, falando dos eventos mais importantes e dos personagens mais importantes, né? Então chegamos aí até 63 a.C. com a Conspiração Catilínea. Nesse episódio a gente vai voltar um pouco tempo e contar a trajetória de César, né? Ele já está aí, já foi citado algumas vezes, mas ele ainda era um coadjuvante aí da história romana, ainda não assumiu o protagonismo. Daqui pra frente, aí 63, 62 pra frente, ele vai assumir realmente o protagonismo e não vai sair mais de lá, mas vamos dar contexto e voltar sua história desde o comecinho, até a gente chegar aí no ano de 63 a.C., que aí a gente vai tocar do episódio da semana que vem em diante. Então vai ter muito Júlio César aí, uma overdose pra quem gosta aí, então vem com a gente. Mamma mia! É Bruno! No podcast Roma Nua e Crua! Bom, o cara era zica demais, né? Então ele vai se exceder aí, vai fazer o nome dele em quase tudo que ele mete a mão, vai ser famoso como advogado, como político, como soldado, como general, como escritor, como governante, como pegador da mulherada. Ele não quer saber quem morreu, ele quer beijar a viúva. Então o cara vai atacar em todos os frontos, completão, Júlio César ou JC, ou Julião, chama de JC aqui. Ele vai nascer no ano 100 a.C.
Cristo. E ele nasceu de uma família aristocrática, né? Os Júlios. Seu pai chamava Caio Júlio César, nome igualzinho ao dele, sempre só para ajudar, como a gente já viu, rico em Roma, isso era muito comum. E a sua mãe era a Aurélia Cotta. Apesar de ser uma família muito distinta, né? Os Júlios podiam traçar sua ascendência até Enéas, né? Que era o tatataravô do Rômulo e Remo aí, que se dizia filho de Vênus. Então, os Júlios se diziam filhos, né? Filhos, né? Netos, mas de Vênus, mas podiam traçar sua linhagem à deusa Vênus. E por parte de mãe, Aurélia Cotta, ela podia traçar, né? Podia se traçar linhagem até Anco Márcio, o quarto rei de Roma. Então, pagava um pau de ter uma linhagem descendente, né? De reis e deuses. E o cara não era pouca merda, não. Porém, a sua família já não vivia o maior dos esplendores, né? Ele já passou, posso dizer assim, a sua boa fase já tinha passado, dos Júlios no geral, e eles já não eram uma família muito rica, né? Eles eram uma família patrícia, mas não tinham aquele dinheiro todo. A gente não tem muito da infância do Júlio César, né? Até porque ele se escrevia sobre crianças na época, e a gente sabe que ele, o pai dele vai morrer aí quando ele tem 15 para 16 anos. O pai dele também perseguia uma carreira política, apesar de não muito sucesso, mas não estava sempre em casa. Basicamente, o nosso JC vai ser criado pela mãe, a Aurélia, que já citei aqui. E outra mulher também que vai ter grande influência na sua vida vai ser a tia, a Júlia. Essa tia foi aquela que casou com o Caio Mário. Lembra? No episódio do Mário, a gente falou desse casamento, né? Que o Mário vinha dos populares, ele era plebeu e para ascender na carreira, né? Ele já estava com muito sucesso, mas ele se liga aos Júlios, né? Que já era uma família patrícia, e foi aí com essa tia do Júlio César. Então, essa também era uma mulher que vai ter muita influência sobre a sua vida. E aí, com 15 para 16 anos que o pai morre, o Caio Mário também já tinha morrido, né? A gente já viu isso lá para trás. E o Júlio César, então, que vai virar o pai de família, da família dos Júlios, com apenas 16 aninhos. E aí, vamos dar mais uma navegada aí nesse começo de vida, nessa adolescência do Júlio César. Fatiamos nomes em ingresso e Bruno Prandi podcast Romano e Crua. Então, voltando um pouco no tempo, a gente lembra, né, viu essa guerra civil entre Caio e Sula, né, entre o Caio Mário e Sula. Então, primeiro o Mário toma o poder, depois o Sula retoma, expulsa eles, vai lá para as guerras mitridáticas, aí o Mário se junta ao Lúcio Cornélio Cinna e conseguem retomar Roma, né. Eles retomam Roma e parece que vai ficar tudo bem para o Júlio César, né, afinal o tio dele lá é o Bambambam, o cônsul que acabou de retomar o poder. Porém, né, depois dessa retomada de Roma aí junto com Cinna, o Caio Mário vai ser eleito a sétima vez como cônsul, mas logo bate as botas e deixa Roma sob o controle total do Lúcio Cornélio Cinna. Até então não estava ruim pro Júlio César, afinal, né, eles eram aliados aí. Agora parece que piorou. Mas o Cinna já vendo algum tipo de, não sei, um futuro promissor no Júlio César, ou quem sabe uma ambição sem tamanho, ele resolve então nomear o Júlio César aí, ainda não adolescente, aí 16, 17 anos, para Flamen Dialis. É o quê? Que era o sacerdote de Júpiter, um dos sacerdócios mais antigos e arcaicos de Roma. Aí parece que ele levou a sorte grande, né? Porque para ser esse sacerdote, precisava ser patrício e precisava ser casado com uma patrícia. E aí o Cinna então ainda vai casar sua filha com o nosso JC. O nome dela era Cornélia, já é sugestivo, né? Bom, parece que tá tudo bem pro Júlio César, casado com a filha do Bambambam da cidade, sacerdote de Júpiter. Porém, esse cargo de sacerdote trazia algumas coisinhas aí, trazia uns cinderovos aí, umas surpresinhas. Por quê? Esse cargo, como eu disse, era arcaico e trazia algumas coisas que iam impedir a trajetória que o Júlio César queria para si, né? O que esse cargo exigia? Que o
preocupante e usasse um chapéu pontiagudo o tempo todo, estilo à la Merlin, que ele não podia cavalgar, então essa pessoa não poderia cavalgar, andar de cavalo, não podia, o Flamin Diales também, ele não poderia ver um corpo morto. Então, para quem pretende ser soldado, matar no campo de batalha, ver morte era uma coisa corriqueira, mas ele não ia poder nem usar cavalo, nem ver um corpo morto, e pior de tudo, não poderia deixar a cidade, porque esse cargo era proibido de passar um dia fora da cidade. Então, ele estava ali preso em Roma e ia ficar ali travado naquela posição. Era um cargo vitalício, ou seja, Cina achou que acabou com as pretensões de Júlio César. Vai tirando o seu cavalinho da chuva. Deu um cargo para ele, que traz alguns benefícios, né? Mas ia acabar com a sua carreira político-militar. Só que o que acontece, né? A gente já viu a história, depois que o Sula vence a guerra, a primeira guerra Mitridática, ele volta do leste e retoma a guerra civil com o Cina, né? O Mário já tinha batido as botas e acontece que o Sula vai reconquistar a cidade de Roma e vai reassumir o poder, né? A gente já viu isso aqui também. Bom, reassumiu o poder, o Sula vai começar então a limpar a administração de Roma, de todos os simpatizantes, de todo mundo do campo dos Marios, dos Marianos, né? Que a gente também pode dividir o campo dos Marios como o campo dos populares e o campo do Sula como dos Optimites, que seria populares e conservadores, né? Progressistas e conservadores, a gente podia ver desse módulo, mas, de novo, o Mário representava o campo dos populares, o Sula chega, coloca o campo dos Optimites de volta no poder, ele vai fazer uma limpeza, ele vai tentar esvaziar o poder dos populares, de novo temos outros episódios sobre Sula lá para trás, então para não perder muito tempo aqui, o Sula vai revogar essa nomeação do Júlio César ao cargo de Flamin Diales, ao cargo do sacerdote de Júpiter, o que era uma boa pro Júlio César, né? Ele não queria ficar preso nesse cargo, ele fala, não, beleza, entrego aqui, ó, sem problema, não vou criar caso por isso. Só que o Sula também exige que o Júlio César se divorcie da Cornélia, filha do Cina, né, que ele acabou de matar aí, que acabou de morrer na guerra civil, na verdade não foi o Sula que matou, os próprios soldados mataram ele, mas voltem lá pra trás e ouçam os outros episódios. Bom, o Júlio César, ele mete o louco e fala, não vou divorciar da minha mulher, eu por alguma razão gosto dela e vou bater o pé e vou ficar com ela, quem tu pensa que é, ditador de Roma? E o cara era ditador de Roma, né, como a gente sabe. Então o que acontece? O Júlio César vai parar nas proscrições do Sula, aquela lista de nobres que tinham que ser assassinados, o Júlio César, por desafiar o Sula e não cumprir a sua ordem de divórcio, né? Não se divorciar da Cornélia. Ele vai acabar na lista de proscrição e vai ter que fugir de Roma agora pela sua vida. Lembrando que quem estava nessa lista de proscrição podia ser morto por qualquer cidadão. Era só levar a cabeça lá pro Sula que ainda ganhava uma bela de uma recompensa. E quem desse abrigo para alguém que estivesse na proscrição também era condenado à morte. Então era realmente uma posição muito difícil estar nessa lista do Sula aí. Mas o Júlio César tinha bons contatos, ele vai fugindo do Sula, parando nos lugares, não ficavam mais de um dia na casa dos outros, né, pra não conseguirem rastrear ele, e ele vai vivendo assim, reza a lenda até que acham ele uma hora, só que ele consegue subornar os guardas pra dizer que, não achamos ele e tal, mas ele vai vivendo essa vida de foragido, e dependendo da assistência pros outros, as propriedades da sua família são tomadas, então ele fica pobre e perseguido, e se não fosse ajuda de simpatizantes, teria morrido como vários outros, né? Vale destacar aqui que tanto a mãe do Júlio César quanto a tia, a Júlia, que era casada com o Mário, elas eram mulheres e eram super bem vistas pela sociedade romana, assim, elas eram exemplos do que deveria ser uma mulher romana. Então, apesar dessa perseguição toda contra o campo dos Marianos, a esposa, né, do então Mário e a sua família estendida aí, né, contando os restos relativos do Júlio César, não vão ser perseguidos, tá? Tamanha o prestígio dessas mulheres. E elas vão interceder veementemente pelo Júlio César, né? O menino não fez nada, ele só casou, né? Ele não foi por amor. Sei lá o que falam, mas ficam meses aí, e o Júlio César também, a mãe, né, dele vinha da família dos Cota, que era uma outra família influente em Roma, que também, não posso dizer, fica ali no ouvido do Sula pedindo pra aliviar pro Júlio César, tirar ele da proscrição. E conforme vai passando o tempo e Sula se solidifica,
fica no poder, se estabelece, já mata todos os concorrentes. Ele acaba aceitando os apelos aí a favor de Júlio César e vai tirar, e tira ele, né, da lista da proscrição. Mas ele ainda reza a lenda que faz um aviso. Ó, vocês estão pedindo por ele, mas esse rapaz aí, ele tem muitos Marios dentro dele, um dia vai ser o fim do campo dos Optimites, do fim do campo dos conservadores. Meio profético isso, né? Bom, o nosso Júlio César então sai da lista de proscrição, é um homem livre de novo, digamos assim. Ele volta pra Roma, mas percebe que não vai ser uma boa ficar ali enquanto Sula tá no poder, apesar de ele não tá mais marcado pra morrer, não é uma boa ficar desafiando o cara ali, né? E aí então que ele vai começar a sua carreira militar. Ele vai se juntar ali, vai se alistar para servir com o comandante ali, com o governador das províncias da Ásia ali, do leste, e ele vai então estar com a carreira militar de verdade. Vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda. Ainda era novinho, vai servir, né, não como oficial ainda, como soldado mesmo. Lógico que quem vinha dos atrizes, ia ter uns bois, não ia ser aquele soldado super raso lá, mas também não era nenhum oficial, nenhum magistrado pra chegar dando ordem. Então aí ele vai ganhar no ano de 80 antes de Cristo uma honraria que quase nenhum soldado ganhava, tá? A coroa pívica, ou a coroa de carvalho. Basicamente, isso era uma honraria dada a um soldado que salvasse a vida de um pelotão, uma coorte, eu não sei exatamente quantas pessoas. Tinha a coroa de grama, que era uma honraria máxima, quando o feito de um soldado salvava uma legião inteira. Esse era um abaixo, que era a coroa cívica, era um abaixo da coroa de grama, e eu não sei exatamente quantos soldados tinham que salvar. Mas ele ganha isso pela sua atuação no cerco da cidade de Mitilene, quando ele vai conseguir uma frota de navios. Era uma cidade portuária, e só com o exército o cerco não estava efetivo, precisava de navio. Ele vai então pro reino da Bitínia e vai conseguir esses navios e vai dar fim aí nessa guerra com feitos extraordinários. Por isso ele vai ganhar essa coroa cívica. Isso era uma honraria tão grande que nos festivais, nos dias sagrados, não sei exatamente quando ele podia usar essa coroa, por onde ele passasse ou entrasse, todos tinham que se levantar para a presença dele. Então ele adorava isso, principalmente usar essa coroa e passar na frente dos senadores, dos Optimites, que, né, tinham aquele desdém por ele, por todos os populares. Eles tinham que levantar e fazer reverência a César. Se fudeu! Essa era uma reverência militar, e para ganhar tinha que os soldados foram salvos por você realmente, e dizer e dar testemunho que se não fosse você eles estavam mortos. Então não era pouca coisa não. O cara realmente, como soldado, fez algo quase inigualável, né, que poucos fizeram. E aí já suas honrarias vão subindo. Mas nem tudo são flores, ou podemos chamar de flores, né, nessa campanha militar aí, porque, como eu disse, ele precisou ir para Bitínia, conseguir barcos lá para terminar com esse cerco, mas ele vai pedir lá barcos para Nicomedes IV, o rei da Bitínia. Fica um tempo longo lá. Quando acaba esse cerco aí, ele volta para lá e rolam os rumores que ele teve um romance, um caso aí com o rei Nicomedes IV. E os adversários dele vão dar um apelido aí pra essa época que vai durar pra sempre também. Eles vão chamar o César de Rei da Bitínia. E vai ter pichações em Roma, zoando o César que é Rei da Bitínia, que ele conquistou a Gália. Isso mais pra frente, né? Mas o Nicomedes conquistou o Júlio César. Ele, claro, nega isso veementemente, mas vai ser um apelido que dura pra sempre e vem dessa história aí. Bom, passado aí esse episódio, em 78 a.C., Sula morre. E aí o JC, então, ele se sente confortável pra voltar pra Roma de vez, né? Agora o Sula tá morto, ele tá mais relaxado. Ele volta lá pro bairro de Subura, que foi onde ele cresceu. Não era um bairro abastado, era um bairro de classe média. Geralmente as propriedades dos melhores senadores, ficava lá no Morro Aventino, Palatino, que é onde ficavam os prédios públicos. E o Júlio César tava ali num bairro de classe média baixa. Ele cresceu ali, e principalmente depois que ele foi pras
ações, né? O Sula tomou as propriedades da família, eles já não estavam lá em Sítio, crescendo num bairro mais pobre, mais popular. Também disse que foi algo que impactou muito a vida de Júlio César, e por isso ele também tem esse apelo popular. Ele entendia e falava a língua do povo. Então ele volta lá para sua terra natal, para sua terrinha, para Roma, e ele vai dedicar então agora a sua carreira como advogado. Ele vai advogar para populares, para pobres, vai então perseguir ex-governadores, ex-procônsules de província, acusados de corrupção, acusados de enriquecimento ilícito, esse tipo de coisa, e ele vai persegui-los, e aí ele vai conseguir também demonstrar toda a sua oratória, sua capacidade, sua eloquência, e vai chamar a atenção, né? Assim como Cícero construiu uma carreira também, primeiro como advogado, o Júlio César também se meteu nesse mundo e foi muito bem, como sempre. Porém, aqui ele vai perder a grande maioria das suas causas. Por quê? Como eu já disse, né, em episódios anteriores, em Roma todas as sentenças estavam à venda. Então, se você tivesse influência, dinheiro, você conseguia corromper as pessoas certas para acabar sendo absolvido, né? A gente, no Brasil, a gente nunca ouviu falar disso, né? A gente poderosa se livrando da justiça, mas é assim, ou você subir no juiz, ou né, o delegado, ou quem lavrou o boletim de ocorrência, é tudo mela ali o jeito, em alguma parte você consegue corromper e se livrar. E é assim na nossa Roma antiga também. Então, apesar de toda a eloquência, de todo o talento do Júlio César, ele perde a grande maioria das causas, mas ele não se importava com isso, porque ele queria, bom, primeiro se promover como homem do povo e defendendo causas populares. Então ele conseguiu fazer isso. E do outro lado, ele conseguiu impressionar a elite com a sua oratória, com a sua capacidade argumentativa, que naquela época era algo valiosíssimo, né? Ainda hoje é, mas naquela época principalmente. Bom, depois de fazer um pouco do seu nome, ele resolve que tem que aperfeiçoar ainda, e resolve ir para a Ilha de Rhodes, né? Uma ilha lá no mundo grego, onde estava a melhor escola de oratória do mundo, os maiores professores dessa época. Foi lá onde Cícero estudou e refinou a sua oratória, foi de lá que ele voltou o maior orador de Roma. Então César também queria beber dessa fonte e resolve ir para lá para estudar e se aperfeiçoar. Só que essa viagem vai dar um pouco errado. Por quê? Quando ele está indo lá para Rhodes, ele vai ser capturado por piratas. É, Pompeu ainda não deu fim nos piratas, a gente já viu esse problema dos piratas e como o Pompeu dá fim nele, mas aqui ainda não aconteceu isso e o Júlio César foi preso por esses piratas. Aí foi capturado. Os piratas então resolvem pedir 20 talentos de prata pro seu resgate, e ele, sabendo disso, fica revoltado. Tá louco? 20 talentos? Coloca aí, pede no mínimo 50. Se pedir menos que isso, tá desvalorizando meu passe. Os piratas acham isso engraçado, né? O cara brigar pra eles cobraram mais de resgate, mas eles concordam. Não, beleza, coloca 50 aí. Prenderam César com toda a sua comitiva, né? Ele fica com dois assessores ali, um escravo, um ajudante, e o resto dos amigos e dos servos dele vão atrás desse dinheiro aí pra trazer de volta. Enquanto ele tá em cativeiro, vou chamar assim, ele, né, vai se dar bem com os piratas, vai fazer as refeições junto. Geralmente os piratas até falavam, né, eles capturavam esses nobres romanos, gregos, eles ficavam todos se borrando. E Júlio César não, ficava de boa ali com eles, comia com eles. Quando eles faziam disputa esportiva, tipo arco e flecha, jogar lança, ele participava. Ele preparava discursos e poesias, ia ler pros piratas lá. Olha o meu discurso, eu que tu gostou. Os piratas se divertiam, achavam isso o máximo e riam, né, das poesias, essas paradas. Aí os piratas não levavam isso, não davam muita trela pra isso, e às vezes, enquanto ele tava recitando uma poesia ou um discurso, os piratas começavam ou a rir ou a parar de prestar atenção, e ele ficava furioso. Ah, vocês são uns bárbaros que não entendem de nada, seus, né? Pô, queria dar uma humilhada nos caras, assim, ainda. E que mais também? Bom, ele também, quando queria dormir, os piratas estavam fazendo muito barulho, ele ia lá... Oxi, baixa a bola aí, tô querendo dormir, ainda lá. Dá um corte nos piratas, tipo, totalmente sem noção, né? E ele ainda tirando sarro quando falava que os caras falavam... Não, relaxa, daqui a pouco vão pagar meu resgate, eu vou levantar uma frota aí, juntar uma frota, depois eu venho aqui e vou crucificar vocês todos. Todo mundo ria, ah, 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 que engraçado, né? Como ele é brincalhão, esse César. E beleza, ele vai ficar 40 dias aí com os piratas, então o pessoal vai conseguir juntar esses 50 talentos de prata e o César vai ser resgatado. E assim que ele sai do cativeiro, ele vai cumprir a sua promessa. Ele vai, levanta uma frota e vai atrás do esconderijo dos piratas, invade e vai crucificar esses piratas.
Mas como ele era misericordioso e fez amizade com os piratas, ele crucifica, mas em vez de deixar eles morrendo lá por inanição, ele corta a garganta de todos os piratas e eles vão morrer em relativa paz. Bom, passado o episódio aí dos piratas, em 73 a.C., o Júlio César está de volta em Roma, e aí ele vai ser eleito no primeiro passo ali do Cursus Honorum, do curso de honra, que é como tribuno militar, né? Diz também aí, as fontes são confusas, tem uma fonte que fala que sim, mas só uma que menciona que ele em 72 a.C. vai servir, vai lutar na guerra servil ao lado de Crasso contra o Espartaco e tal, e em 69 a.C. ele vai ser eleito questor, vai dando sequência aí no seu cursus honorum. Só que nem tudo vai ser alegria no ano aí de 69, porque a sua tia amada Júlia, ela morre, né? E era normal os patriarcas da família, no caso aí é ele, né? Quando uma figura importante feminina morre, tem uma oração no sentido curto, né? Então faz um discurso no fórum e depois uma procissão aí com o negro, né? E aí o Júlio César dá um baita discurso, o que deixa todo mundo, né, assim, tocado com as falas dele. E mais que isso, quando vai começar a procissão, o que era normal quando uma matriarca importante morria, trazer as imagens do marido, né? Só que o marido da Júlia era o Mário, e, né, as imagens do Mário tinham sido proibidas desde que Sula assumiu o poder, fazia, né, quando ele fica como cônsul, como ditador perpétuo, e fazia mais de década que ninguém via, nem se ouvia falar em Mário. Então quando o Júlio César faz aquele baita discurso e sai em procissão com as imagens do Mário, né, fica todo mundo em polvoroso em Roma, e principalmente os populares, né, porque assim, o campo do Sul, que era dos conservadores, dos optimates, eles reprimiram esses populares, né, e o Mário, apesar de ter feito muita coisa errada, com essa procissão, com essas imagens, o povo se lembra, principalmente os populares, as coisas boas que ele fez, né, lutar por direito de cidadania, reformar o exército, transformar as massas em soldados, né, e outras coisas. Então ele realmente levanta o nome dele, da família dele, e é ousado no sentido de levar as imagens do Mário de volta pela cidade de Roma. E em 69, outra tragédia na vida do nosso JC. Além da tia, vai morrer também a esposa, Cornélia, aquela que ele desafiou Sula para continuar casado. A Cornélia, por ser jovem, não era normal ter uma oração, né, um discurso no Senado, era para ser uma coisa mais reservada, mas o Júlio César também faz aquele auê, faz aquele discurso, procissão, e ele faz um discurso tão apaixonado assim, né, contando da história deles e, né, que tava do lado dela e tal, que também deixa os populares assim, derretidos, eu vou dizer, porque a nobreza, principalmente os conservadores aí, o Catão, o Cícero e esse pessoal, né, da ala mais conservadora, eles eram muito da escola estoica, eles queriam ser pessoas que não demonstravam sentimentos, que não se abalavam com nada. Ah, morreu a tua mãe, teu filho, tua irmã, todo mundo queimado, algo horrível. Os estoicos tinham que... Ah, ok, mais um dia, segue a vida. Nada os abalava, eles queriam passar essa impressão, né? E o Júlio César não, era um cara passional, era um cara que falava com emoção, que demonstrava sentimento, e assim, mais uma vez, ele vai ganhando ponto com a população e vai se diferenciando de todos, né? Porque o legal, o cool da época era ser estoico, e ele era um cara passional, ele se vestia diferente, ele era um cara diferentão, e com essa oração aí, com esse discurso pra falecida Cornélia, ele também vai ganhar muitos pontos. Bom, depois disso ele ainda vai servir na Espanha, quando acaba o cargo dele de questor, ele vai comandar uma província, uma cidade, algo assim. Ele vai ter o primeiro gosto, assim, como governante mesmo, com o poder, né, na mão, e ele também vai fazer o nome dele de novo, né? Então lá na Espanha ele vai criar uma fama de ser um ótimo governador, um administrador justo, sensato, misericordioso, mas com firmeza. Ele consegue mais ou menos agradar todo mundo, né? Como a Espanha era uma província barra colônia romana e durante a Guerra de Sula se revoltou, tinha o campo Sertório Longo lá, era do campo dos Mários, e a Espanha ficou em revolta ainda por muito tempo. Roma estava com uma mão muito pesada na Espanha, essa era a verdade, e vários
vários dos locais e dos chefes tribais locais lá estavam todos endividados com os romanos e caindo em servidude, e outros romanos que moravam e ocupavam aquelas terras também. Então o Júlio César vai fazer uma lei que depois, até quando ele assumiu o controle, ele vai também expandir isso para todo o Império Romano. Mas isso valia lá na Espanha, que uma pessoa não podia pagar de dívida mais do que um terço do que ganhava. Então, antes disso, as pessoas, né, contraíam dívidas muito grandes e tinham que pagar tudo que ganhavam para pagar dívida, e aí não tinha dinheiro para nem comer, nem morar, tinha que se endividar mais ainda. O Júlio César conseguiu fazer um bem bolado ali e fazer que as pessoas não podiam pagar no máximo um terço do que ganhavam, então assim podiam até pagar bastante e manter um bom relacionamento com os credores, mas também não pagar tanto o suficiente que a pessoa nunca mais consiga sair das dívidas. Então foi uma outra experiência ali de muito sucesso. Ele vai fazer leis que são muito bem escritas e que são muito fáceis de ser implementadas. Veremos isso mais pra frente, mas ele tem esse primeiro, posso dizer assim, essa primeira experiência com a caneta, com a legislação lá, e vai dar um show como tudo que ele fez na vida. Quem é este podcaster? É o Bruno Brandi! Bruno Brandi. Bom, passa um tempo lá, volta da Espanha, vai de volta em Roma em 67 a.C. e lá ele vai casar-se então de novo, e ele vai se casar com Pompeia, a neta do Sula. Agora, ligando o campo dos Marios e do Sula através de um casamento, né, ele casando com a neta do Sula. Olha só. Os conservadores acham que aí vai ser, que ele vai parar de vai ficar menos populista, digamos assim, mas ele só vai usar esse casamento para criar mais conexões e continuar com a sua agenda de reformas populistas, eu vou chamar, mas é mais populares, de atender a população mais desamparada. Bom, em 65 ele vai ser eleito, antes de Cristo, né, ele vai ser eleito edil. E esse era o cargo que cuidava da manutenção das ruas, dos prédios públicos, e também era responsável pelos jogos políticos, os jogos, né, gladiatoriais, de corridas, tudo que fosse os circos que chamavam, né? Esse cargo, a gente já falou lá mais pra trás, acho que é na época no episódio do Sula mesmo, mas ele era um cargo que gastava muita grana, porque principalmente fazer jogos custava uma grana violenta. Então era normal, mas era onde você fazia o seu nome. Então era um cargo que você ocupava pra gastar um monte e realmente ficar uma figura super conhecida. E o Júlio César, né, ele sempre foi espalhafatoso, digamos assim, e pra concorrer ele já tá se endividando, essa parte da vida ele já tá todo endividado, e para exercer esse cargo de edil, né, e reformar e as estradas, ele quer deixar Roma mais bonita do que nunca e fazer os jogos mais incríveis que já ocorreram em Roma. Então ele planeja os jogos mais fenomenais que Roma já viu, reforma a cidade, os monumentos públicos o máximo que dá, mas isso tudo com dinheiro emprestado. O cara tá devendo, sei lá, fosse hoje, centenas de milhões de dólares seria assim. E ele continua se endividando, metendo louco, mas construindo o nome dele. E aí que ele vai criar uma amizade também com o Crasso, Marco Licínio Crasso, que a gente já falou também bastante dele, que era o homem mais rico de Roma. Ele se junta aí porque o Crasso, que era o mais rico, mas tinha zero apelo popular, né? Júlio César era um cara brilhante, com muito apelo popular. Ele meio que resolve bancar o Júlio César para ter o Júlio César no bolso, né, como um aliado, e também ganhar um pouco desse prestígio aí, esse mel do Júlio César. O Crasso até vai salvar o Júlio César várias vezes dos credores que estão já prontos para ir lá tomar tudo dele ou levar ele para cadeia, processar. O Crasso chega nos 45 do segundo tempo, paga às vezes parte da dívida ou fica de fiador. Ele realmente vai financiar o Júlio César aí em grande parte. E não fosse o Crasso, o Júlio César já tinha se ferrado com as dívidas muito antes. Mas o JC era de meter o louco sempre. Então, vou correr então no seguinte, a ponte Pex Maximus, ou Sumo Pontífice, o cargo que o nosso Papa tem hoje, né? Então,
cargo do Sumuro Pontífice, já existe lá desde Numano Pompilius, que a gente já viu no terceiro episódio, e o César vai concorrer a esse cargo, né? Era um sacerdócio, mas também era eletivo, e esse cargo era geralmente assim, quando você era um político de fim de carreira, você ia concorrer para ele, para tipo, morrer como sumo sacerdote. Nunca na história de Roma um jovem tinha concorrido a esse cargo, mas não tinha nenhuma lei que impedisse um jovem de concorrer, e o Júlio César resolve concorrer então a esse cargo, e não só concorrer, né, subornar as pessoas, fazer campanha, tudo que custa uma grana preta, né, e ele tá concorrendo com os dois senadores que eram ex-cônsules, ou seja, pessoas que estavam acima dele em prestígio, em ranking, em patente, e mesmo assim ele tá concorrendo, tamanha sua popularidade. Um desses senadores ainda vai chegar pro Júlio César e pedir: cara, abandona a corrida, porque esse cargo eu quero, eu já fiz minha vida, agora é só, né, minha última honra aqui, quero morrer aqui, você ainda vai ter a vida inteira aí, depois que eu morrer você concorre a esse cargo e assume. Aí o Júlio César falou: não, eu quero o cargo também, pra que eu vou abrir mão? Ele falou: meu, vou pagar quanto tu leve, né, centenas de milhares de dólares, aí eu vou pagar a tua dívida inteira, me dá aqui todos os teus boletos, tudo que tu deve, que eu vou zerar tuas dívidas, vou pagar tudo, e tu sai da corrida, deixa eu ganhar, porque não é questão de dinheiro pra mim, é questão de prestígio. E o Júlio César falou: não vou. Não só se nega a sair da corrida, como ele então vai pegar mais dinheiro emprestado pra fazer uma campanha mais cara ainda, pra subornar mais gente ainda, e quando ele vai pro dia da votação, ele diz pra mãe até, né, que... Oi mãe, hoje eu volto ou como sumo sacerdote, né, o sumo pontífice, ou eu nem volto mais. Porque se ele não conseguisse esse cargo, ele tava ferrado, né, não tinha como pagar as dívidas, não tinha como pagar nada, mas devido a todo o seu investimento aí, ele vai conseguir, então, o cargo de Pontifex Maximus. E aí esse cargo era bom porque, primeiro, não tinha nenhuma restrição como o outro sacerdócio, né? Ele já tinha um palácio barra templo ali que ficava no Morro Aventino ou Palentino, agora não lembro. Bom, ficava ali onde era a nata, onde estava todos os nobres, todos os importantes. Então ele tinha uma residência de graça no lugar mais chique. O sacerdócio também ganhava dinheiro porque, né, fazia oferenda, esse tipo de coisa. E não impedia nada dele continuar a carreira político-militar dele. Então, só benefícios, mas ele se endivida um monte mais ainda. Agora ele tava tão negativado que nem a Crefisa mais emprestava pra ele. Que viagem é essa, velho? Só o Crasso mesmo pra dar uma força. E em 63 ele também vai concorrer depois ao cargo de pretor, que era o último passo antes de ser cônsul, né? O último passo do Cursus Honorum antes de chegar ao consulado, que era o cargo máximo. Ele, enquanto corre pra pretor, vai se eleger, vai se endividar ainda mais, tá devendo mais do que nunca. E nessa, enquanto ele tá como pretor aí, nesse ano que ele concorre a pretor, ele tá como sumo sacerdote, ele vai apoiar o Pompeu, que ainda tá lá no leste, na última guerra mitridática, quando o Pompeu, a gente viu o episódio do Pompeu, quando ele sai dominando o leste inteiro, ali o reino de Ponto, sobrou do Império Seleucio, colocando vários reis clientes no trono e etc. O Pompeu tá fazendo isso e mandando correspondência pro Senado, dizendo: olha, né, eu coloquei esse cara de rei em tal cidade, eu preciso que o Senado confirme isso. Ó, meus veteranos quando voltar vão querer terra, eu preciso que vocês já preparem terra com os veteranos. Começa a fazer um monte de exigências e mandar, né, o que ele precisa que ratifique. A gente já viu que os conservadores estavam dando uma freada no Pompeu também, que nessa época ainda era do campo dos populares também. E o Júlio César tá ali fazendo de tudo que pode pra ajudar o Pompeu, né? Ele também queria que o Pompeu, trazer o Pompeu pro seu lado, sabia que precisava de ajuda. Nada melhor que trazer o Pompeu pro seu lado. Ele já tinha ajudado o Pompeu a também conseguir o seu Imperium ali contra os piratas e tal, já vimos isso. Então ele também tá se esforçando bastante pra ficar bem visto por Pompeu. Novo registrati a Roma no Crua. Te farei uma oferta irrecusável. Bom, passado então seu cargo de pretor, ele vai depois pra Espanha de novo, pra Espanha ulterior, né, que é uma província. Ele vai como propretor, que era realmente como o governador da província ali, com comando militar. Então vai ser agora a primeira vez que o Júlio César vai ter realmente um exército ao seu dispor. Não era um exército inteiro, né, algumas legiões ali, acho que eram duas legiões que estavam sob seu comando ali na Espanha. Então, mas é a primeira vez ele
vai ter o controle realmente militar de uma situação. E pra variar, ele vai se dar super bem. É, geralmente o pessoal ia pra província, como eu disse, secar a província até a morte, né? Lá era depois de gastar um monte pra se eleger nesses cargos, aí o pessoal ia pras províncias pra realmente recuperar o investimento, né? Mas o Júlio César sabia que isso era uma, como posso dizer assim, um modo de fazer as coisas sem futuro, porque cada governador que chegava nas províncias saqueava mais e mais, as províncias já estavam ficando super pobres, que causava rebelião, etc. Então o Júlio César, ao invés de sair lá e tentar saquear a província o máximo que dá, ele resolve arrumar treta com outras pessoas, né? Porque eles tinham outras tribos ali a oeste, a parte que ele ocupava ali era a parte da região de Valência e do Oceano Atlântico, e mais pro oeste ali, lado de perto de Portugal ali, ainda haviam ter outras tribos da Espanha que ainda não foram pacificadas, ainda não foram conquistadas, e o Júlio César logo vai arrumar uma treta com elas, vai conseguir expandir o território romano ali na Espanha, né, conquistando minas de prata que essas tribos dominavam, então trazendo mais terras e muito mais dinheiro para Roma, e também conseguindo um monte de dinheiro, né, em vez de saquear a província dele, ele foi saquear essas províncias que ele trouxe agora para a República / Império Romano, né, com essas conquistas que ele teve como governante da província, ele pede um triunfo, né, que era a maior honraria militar que um general podia ter. Mas ele fez por merecer, expandiu, conquistou novos territórios, trouxe mais impostos para Roma, trouxe mais minas de prata para Roma. Então, quando ele está voltando para Roma, né, quando acaba ali, ele pede um triunfo, e o Senado disse que vai dar um triunfo para ele, porque ele basicamente tinha todos os critérios ali de um triunfo. Porém, ele diz também que quer concorrer a cônsul no ano seguinte. E aí, a velha guarda, os conservadores do Senado ficam em choque. Bom, o cara já está cheio de prestígio, vai ter um triunfo, vai depois emendar com se eleger cônsul, nem fodendo! Os conservadores não gostavam de ver ninguém acumulando muito poder, então o Catão, o jovem, ele vai de algum jeito barrar isso, né? O César estava voltando ali da Espanha, e para concorrer a cônsul, tinha que estar na cidade de Roma. Então o César está voltando para se candidatar, digamos assim, ele pede para o Senado deixar ele se candidatar em abstência, né? Não estando na cidade, mas é negado. Ele então vai voltando para a cidade e acampa do lado de fora da cidade com seu exército, né? Só podia ir com o exército lá para realmente receber o triunfo, nem podia ter exército em Roma, e ele tá acampando do lado de fora da cidade esperando marcarem o dia do triunfo dele. E o Catão, o que que faz? Todo dia, quando vai ter a marcação de quando vão marcar o triunfo, quando vai ser agendado o triunfo, o Catão se põe a falar ali no fórum, e ele fala o dia inteiro até o sol se pôr. Para o quê? Para não conseguirem marcar o dia do Júlio César, do triunfo do Júlio César. Ele vai fazendo isso basicamente todo dia. Para com essa porra aí, meu irmão! Porra, eu não sou nem um babaca, não! Até chegar a data que as pessoas que vão concorrer ao cargo de cônsul têm que realmente se inscrever. E o que que o Catão tenta fazer, então? Agora o Júlio César vai ter que escolher. Ou ele concorre a cônsul, porque ele tem que desbandar o exército, entrar na cidade e pedir pra, né, e se candidatar. Ou ele vai ter que deixar a disputa de cônsul para um outro ano, para o ano seguinte, porque para celebrar o triunfo, ele vai passar a data, só vão agendar a data do triunfo dele para depois desse dia de se candidatarem. E o que que ele faz? O Catão acha que, bom, jamais alguém vai abrir mão de um triunfo, né, que é a maior honraria que um general pode ter. Cônsul tem eleição todo ano, então ele vai celebrar o triunfo dele, outro ano ele concorre, não vai conseguir fazer os dois no mesmo ano. E achou que assim conseguiu se livrar de César, né? Só que César então faz o impensável. Ele desbanda o exército dele e entra na cidade para concorrer a cônsul. Celebrar muito pra poder correr com. O cara era muito zica, né? Roma, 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 nua e crua. Esse é o episódio mais longo que eu já fiz até agora. Douglas tenta ter um ataque do coração quando vê. Vale-me Nossa Senhora! E morreu. Mas é isso aí, pessoal. Vimos até o Júlio César chegar aqui, chegar na data atual onde estavam parando o podcast. Semana que vem veremos se ele vai conseguir se eleger ou não e quem ele vai se aliar. O primeiro triunvirato. Fique com a gente e até!
Alô amigos, alô galera, só lembrando que ainda tá muito fácil de participar do nosso seleto grupo de apoiadores carinhosamente apelidados de Tetrarquia. Você que gostaria de contribuir com este humilde podcast, por favor entre no link que está na descrição para visitar a nossa página do Padrim. Lá contém todas as informações necessárias e você poderá deixar seu nome registrado para sempre na história da educação brasileira. Vem!